Podemos sentar. Boa noite a todos. Declaro aberta a sessão dessa terça-feira, dia 19 de março de 2024, cumprimentando a eminente vice-presidente, ministra Carmen Lúcia, ministro Cássio Nunes Marques, ministro Raul Araújo, corregedor-geral eleitoral, ministro Isabel Galotti, ministro Floriano de Azevedo Marques, ministro André Ramos Tavares. Cumprimento também o vice-procurador-geral eleitoral, doutor Alexandre Espinosa Bravo Barbosa. Cumprimento presentes no plenário as ministras substitutas do Tribunal Superior Eleitoral, doutora Edilene Lobo, doutora Vera Lúcia Araújo. Vamos dar início à sessão administrativa. Cumprimento o nosso diretor-geral, doutor Rogério Galouro, e chamo a julgamento o Registro de Federação Partidária 0600-228, Brasília, Distrito Federal, de relatoria do ministro Floriano de Azevedo Marques. Aqui é um requerimento de anotação de alterações estatutárias formulado por Federação Brasil da Esperança. Passo a palavra ao eminente relator. Excelentíssimo senhor presidente Alexandre de Moraes, ministra vice-presidente Carmen Lúcia, ministro Nunes Marques, ministro corregedor Raul Araújo, ministro Isabel Galotti, ministro André Ramos Tavares, ministras substitutas Edilene Lobo e Vera Lúcia Araújo, senhor vice-procurador-geral eleitoral Alexandre Espinosa, senhor secretário, senhor diretor-geral Dr. Galouro. Trata-se aqui de um pedido de anotações estatutárias aprovadas em Assembleia Geral da Federação Brasil da Esperança, FE Brasil, realizada em 11 de setembro de 23. O pedido foi regularmente instruído, não recebeu impugnações. De uma maneira geral, conforme o parecer do Ministério Público Eleitoral, as alterações que se que sejam anotadas e assentadas são regulares, tendo o Ministério Público destacado tão somente um tema relacionado a um item que trata de permitir intervenção e alteração da composição das comissões provisórias, sem uma previsão explícita, sem espaço para o direito de defesa e o exercício do contraditório, razão pela qual opina o Ministério Público Eleitoral pela homologação parcial das alterações. Passo, então, à análise do que foi levantado. Os dispositivos do Estatuto que dispõem sobre a intervenção e alteração da composição das comissões provisórias, inclusive podendo restringir seus poderes, atribuições e competências, devem necessariamente prever instrumentos que possibilitem o exercício das garantias constitucionais do contraditório e da ampla defesa. Mormente porque a garantia constitucional tem uma amplitude bastante larga a exigir estas garantias dos processos judiciais e administrativos de maneira geral. Porém, a inserção ao final do artigo 14, inciso 15, do Estatuto ora analisado, da expressão, aspas, assegurando o contraditório e a ampla defesa, atende à exigência de previsão das garantias constitucionais mencionadas, razão pela qual as alterações estatutárias devem ser deferidas, com a ressalva de que a Federação proceda imediatamente à complementação do referido dispositivo, tal qual acima enunciado. Com relação às demais alterações, as deliberações foram aprovadas em Comissão Executiva Nacional da Legenda, instância competente para defini-las. Todos os requisitos formais foram atendidos e não houve impugnações ou mesmo objeções do Ministério Público Eleitoral, estando os dispositivos adequados ao ordenamento jurídico, sem vícios de legalidade e de constitucionalidade. Diante disso, o pedido de anotações das alterações estatutárias deve ser deferido apenas com o ajuste concernente à inclusão na parte final do artigo 14, inciso 15, da expressão assecuratória do contraditório e da ampla defesa. É como voto. Há alguma divergência? O tribunal, por unanimidade, deferiu o pedido de anotação de alterações estatutárias formulada pela Federação Brasil da Esperança, determinando que a Federação proceda imediatamente à alteração no inciso 15 do artigo 14 do seu Estatuto, nos termos do voto do relator.
Agradeço a participação do nosso diretor-geral, doutor Rogério Galuro. Declaro encerrada a sessão administrativa e daremos início à sessão jurisdicional. Peço ao secretário João Paulo Oliveira que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada em 14 de março de 2024. Presidência do senhor ministro Alexandre de Moraes, presente à sessão, a senhora ministra Carmen Lúcia e os senhores ministros Nunes Marques, Raul Araújo, Isabel Galotti, Antônio Carlos Ferreira, Floriano de Azevedo Marques e André Ramos Tavares. Vice-procurador-geral eleitoral, doutor Alexandre Espinosa Bravo Barbosa. Às 10 horas e 35 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Foi julgado um processo e a sessão foi encerrada às 11 horas e 23 minutos. Alguma observação? Ata aprovada. Eu chamo a julgamento o primeiro item da pauta, mas a questão de ordem. O primeiro item da pauta é a questão de ordem trazida pelo eminente relator, ministro Raul Araújo. É um recurso especial eleitoral 0601-123 de Porto Nacional, Tocantins. O ministro Raul Araújo me comunicou antes que só trará questão de ordem hoje. É exatamente isso, ministro Raul? É isso, senhor presidente. Então, eu já aviso que o eminente advogado, presente na sala de videoconferência, doutor Solano Donato Carnot, da Macena, é que não haverá sustentação oral, porque somente será julgada a questão de ordem. O doutor Solano Donato, da Macena, nos acompanha por videoconferência. Passo a palavra ao eminente relator. Boa noite, senhor presidente, senhoras ministras Carmen Lúcia e Maria Isabel Galotti, senhores ministros, senhor vice-procurador-geral eleitoral, senhoras ministras substitutas, senhoras e senhores advogadas e advogados, servidoras e servidores, todos que acompanham os nossos trabalhos. Nos termos do artigo 19 da resolução 23.478 de 2016, as decisões interlocutórias ou sem caráter definitivo proferido nos feitos eleitorais são irrecorríveis de imediato por não estarem sujeitos à preclusão, ficando os eventuais inconformismos para posterior manifestação em recurso contra a decisão definitiva de mérito. Nada obstante, é certo que a submissão de questão de ordem ao plenário é prerrogativa do presidente do tribunal e dos relatores, com vistas ao bom andamento dos processos, citando o precedente da corte. Com isso, tendo em vista o agravo interno manejado pelo MDV, MDB municipal e outros, apresenta a seguinte questão de ordem. O diretório estadual do Partido Liberal PL de Tocantins apresentou petição informando que o órgão municipal, autor da ação, está inativo desde 12 de julho de 2022. Isto é, antes do julgamento do recurso eleitoral pelo Tribunal Regional Eleitoral de Tocantins, ocorrido em 17 de abril de 2023. Portanto, bem antes, o Diretório Municipal já estava inativo. E, por conseguinte, antes da interposição do presente recurso especial, realizada em 24 de abril de 2023. O peticionante esclarece. Com a inativação ou inexistência do referido órgão partidário municipal, a representação processual caberia ao órgão partidário hierarquicamente superior, no caso, o diretório estadual, né, o órgão requerente. Não obstante isso, com a devida vênia, a falha na representação processual não se limitou à interposição dos recursos supramencionados, uma vez que, compulsando detidamente os autos, conforme se depreende pelas 7.2 anexas, o senhor Antônio Romério Sanches, o qual assinou a procuração em 9 de dezembro de 2020 aos causídicos, não era o presidente do órgão partidário municipal, mas sim a senhora Deuselina Tavares Chagas. Sendo assim, patente que a carência na representação processual existe desde o seu nascedouro da ação, né? Fecho aspas, retomo. A respeito dessa questão, após ter sido intimado, o Ministério Público Eleitoral se manifestou pela assunção do polo ativo da ação, de modo a garantir o interesse público e, assim, encampar o recurso especial,
e o agravo em recurso especial. O Movimento Democrático Brasileiro, MDB, municipal, não confundir com o Partido Liberal, né, que é o promovido aqui, aqui. Então, o Movimento Democrático Brasileiro, municipal, bem como os demais investigados, ora agravados, manifestaram-se pelo reconhecimento da inexistência do recurso especial ao argumento de irregularidade na representação processual. Em decisão monocrática, deferiu-se o pedido do Ministério Público Eleitoral de assunção da titularidade nesta ação de investigação judicial eleitoral e deu-se provimento ao agravo para conhecer do recurso especial, oportunizando aos recorridos a apresentação de contrarrazões. Quer dizer, eu, fiado naquele nosso entendimento de que cabe a sucessão do recorrente pelo Ministério Público Eleitoral, deferi a medida, sem atentar para esse aspecto que agora trago em questão de ordem para melhor exame do colegiado. Nesta decisão, o MDB, ou dessa decisão, o MDB municipal e outros interpuseram agravo interno, no qual sustentam a impossibilidade de sucessão processual pelo Ministério Público Eleitoral ante a inexistência mesma do recurso especial, porque interposto após a extinção do órgão municipal, do PL, e b, a existência de falha da representação processual, tendo em vista que a procuração fora subscrita por membro que não era presidente da agremiação e que, portanto, não havia legitimidade para assinar tal instrumento no momento do protocolo da ação. Conforme se extrai do acordo regional, o PL de Porto Nacional, Tocantins, foi intimado da sentença que julgou improcedente a ação de investigação em 13 de dezembro de 21, tendo interposto recurso eleitoral em 16 de dezembro de 21. O Tribunal Regional conheceu do recurso eleitoral interposto pela agremiação municipal e negou-lhe provimento, em acordo exarado na sessão de julgamento de 17 de abril de 2023, publicado no Diário da Justiça de 19 de abril de 2023. Contra o referido acordo, o PL de Porto Nacional, portanto o PL municipal, interpôs em 24 de abril de 2023 o recurso especial de edital. Em nova reflexão, tem-se que realmente o deferimento do pedido do Ministério Público Eleitoral de assunção da titularidade como sucessor processual nas ações eleitorais que visam garantir a apuração de irregularidades no processo eleitoral, tal como a presente demanda, depende da possibilidade de conhecimento do recurso interposto pelo sucedido, haja vista o necessário e prévio preenchimento dos pressupostos recursais intrínsecos, extrínsecos e específicos, entre eles a legitimidade recursal e a regularidade da representação processual, os quais devem ser demonstrados por ocasião da interposição do recurso. E aí cito precedentes desta Corte no voto. Nos termos da jurisprudência do Tribunal Superior Eleitoral, conforme o entendimento do STJ, a legitimidade das partes para constituir, por constituir, uma das condições da ação perfaz questão de ordem pública que pode ser alegada a qualquer tempo e grau de jurisdição ou mesmo declarado de ofício, sem que se tenha configurado a reformar sem pejos. No caso, o recurso é inexistente, pois é público e notório que o órgão municipal do PL de Porto Nacional fora inativado desde 12 de julho de 2022, consoante se extrai do sistema de gerenciamento de informações partidárias mantido pelo Tribunal Superior Eleitoral. Então, eu até tirei aqui um print desse demonstrativo. É incontroverso, pois, que antes da interposição do presente recurso especial, em 24 de abril de 2023, o PL de Porto Nacional, PL Municipal, não mais existia, visto que inativado desde 12 de julho de 2022, o ano anterior, portanto. No ponto, confira-se o seguinte julgado desta Corte Superior, segundo o qual a vigência do órgão partidário é condição sine qua non para o reconhecimento de sua legitimidade recursal. Então, diz o precedente, abro aspas, eleições 2020, agravo regimental, ilegitimidade, comissão provisória sem vigência, não conhecimento. Síntese do caso, mas não vai importar.
o relator foi o eminente ministro Sérgio Banhos. Assim, não é possível conhecer do presente recurso especial e, consequentemente, admitir a assunção da titularidade recursal pelo Ministério Público Eleitoral como sucessor processual da parte recorrente, ante a impossibilidade de se ultrapassar o óbice processual decorrente da ausência de legitimidade recursal e da regularidade da representação processual do partido recorrente ao tempo da própria interposição do recurso sob apreciação nos termos do artigo 17, combinado com o artigo 932.3 do Código de Processo Civil. Na verdade, há carência de ação desde a sua propositura, tendo em vista que a agremiação municipal veio representada indevidamente por pessoa que não era a presidente daquela agremiação no Diretório Municipal. É de rigor, portanto, a certificação do trânsito em julgado da decisão objeto do apelo não conhecido, isto é, o acordo regional de Detal, em 24 de abril de 2023, por conseguinte, é inviável o conhecimento dos recursos subsequentes. Nesse sentido, trago precedente em que no item 3 se diz: negado o seguimento ao recurso especial, ao entendimento de que, diante da coisa julgada, se opera a imutabilidade do julgado e de seus efeitos, não admitida a interposição de qualquer recurso. Precedentes. Uma vez incabível o recurso interposto perante o Tribunal Regional, formalizado o pedido nos autos de representação por doação acima do limite legal, cuja decisão já transitou em julgado, os recursos subsequentes também não podem ser admitidos. Precedente com o eminente ministro Rosa Weber, nesta corte. Circunstância semelhante foi verificada em outros feitos sobre esta relatoria, a exemplo dos que indicam no voto. Assim, trago essa questão de ordem ao egrégio colegiado, no sentido de que a assunção do feito recursal por sucessor legalmente legitimado, como é o caso do Ministério Público Eleitoral, depende da verificação dos pressupostos recursais, Código de Processo Civil, artigo 997, de modo que o não preenchimento de qualquer deles obsta a sucessão processual, inclusive pelo Ministério Público Eleitoral. Na hipótese, não se conhece do recurso especial, determinando-se a certificação do trânsito em julgado. É como voto. Ministro Raul, antes de eu iniciar a votação, eu estou procurando aqui, mas eu gostaria só de um esclarecimento do relator. Vossa Excelência trouxe agora a questão de ordem. Quem do partido, quem do PL, se tiver fácil a Vossa Excelência, quem do PL foi intimado da decisão do TRE? Porque Acho que a intimação deve ter ido para o advogado que assinou a petição inicial e depois veio fazer o recurso pela agremiação municipal, né? Só que ela já não existia nessa Então, essa é a minha dúvida, porque então não houve intimação válida. A intimação foi para o diretório municipal, foi autor da ação. Foi para o diretório municipal que... Autor da ação, que já tinha que também... Que não existia... Que era carecedor de ação, porque representado por pessoa que não era o presidente. Então, mas quando foi intimado, ele não existia mais. Não. Então, em tese, o Partido Liberal nem foi intimado. Teria de voltar os autos para... Então, esse que é o... Porque, na verdade, não teria ocorrido uma intimação válida. Pelo que Vossa Excelência disse, eu aqui analisei. Mas vamos seguir a votação. Ministra Isabel Galotti. Presidente, eu entendo que é um caso novo, né? E eu, se nenhum colega fizer antes, eu peço vista. Os demais aguardam? Então, após o voto do relator na questão de ordem quanto à sucessão processual para não conhecer do recurso especial, determinando a certificação do trânsito em julgado, pediu vista à ministra Isabel Galotti, aguardando os demais. Chamo a julgamento o recurso especial eleitoral 06411, Central Bahia, de relatoria do ministro Raul Araújo, com pedido de destaque por mim formulado,
na sessão virtual de 8 a 15 de dezembro de 2023, iniciamos o julgamento do recurso especial eleitoral interposto contra o acórdão que julgou improcedente a ação de investigação judicial eleitoral ajuizada com fundamento à fraude à cota de gênero nas eleições de 2020. Após o voto do eminente relator, eu destaquei a pedido de sustentação oral, como destaque recomeça o nosso julgamento, a pedido de sustentações orais, tanto pelo recorrente quanto pelo recorrido. Pelo recorrente falará o doutor Tiago Santos Bianchi, presente aqui no plenário, que fala pela coligação para a central continuar avançando. E pelo recorrido falará o doutor Adibelton Lima dos Santos, perdão, Ademir Ismerim Medina, que falará pelos recorridos Adibelton Lima dos Santos e outros, presentes na sala de videoconferência. Indago aos eminentes advogados e dispenso a leitura do relatório. Dispensa, excelente. Então, passo a palavra ao doutor Tiago Santos Bianchi, pelo prazo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, obrigado pela concessão da palavra. Uma boa noite a todos, senhoras ministras, senhores ministros. Gostaria de fazer aqui uma saudação especial à nossa conterrânea de Estado que compõe essa corte eleitoral, ministra substituta Vera Lúcia, assim como também saudar a ministra substituta Edilene Lobo. Saudar também o vice-procurador-geral eleitoral, Alexandre Espinosa, assim como saudar meu querido colega de Lida, na Bahia, doutor Ademir Ismerim, estendendo essa saudação também a todos os servidores e colegas aqui presentes. Mais uma vez, este Tribunal Superior Eleitoral se debruça sobre um caso de fraude à cota de gênero. E mais uma vez, esse caso remonta ao Estado da Bahia, que acredito eu que seja o líder em ações desta temática nesta corte. Se não for o líder, com certeza será um dos que mais são objeto de análise por essa corte. E aqui trago a baila para a discussão deste egrégio Tribunal Superior Eleitoral, caso que se amolda ipsi literis ao caso paradigmático também do Estado da Bahia, que é o caso o agravo regimental 0600-65194-2020, oriundo de Jacobina, no Estado da Bahia. Ministro Raul, neste caso, nós temos casos típicos de fraude à cota de gênero. E explico o porquê dessa defesa. Ficou assentado nessa corte que, para a configuração da fraude à cota de gênero, não seria necessário uma votação zerada, mas que essa votação seria pífia, que é exatamente o que acontece, doutor Alexandre. O somatório de toda a votação das mulheres do partido PSB do município de Central totalizam 159 votos. O vereador eleito, o último vereador eleito, ministro André Ramos, teve 307 votos. Todas as mulheres que integram o partido PSB, somadas, não atingiram pouco mais que a metade do último vereador que integra a Câmara Municipal de Central. Além disso, ministro Alexandre, nós temos uma padronização nos gastos eleitorais, nas arrecadações dos fundos eleitorais, ministro Floriano, idênticas, com exceção de uma, que era aquela que, porventura, o partido gostaria de que obtivesse uma votação até um pouco mais expressiva. Todas elas arrecadaram, obtiveram recursos de campanha, recursos próprios, no montante de R$ 315,00, à exceção da candidata Raquel, que doou para si mesmo R$ 100 a mais, R$ 415.
todas as candidatas efetuaram o mesmo tipo de gasto eleitoral, material impresso, adesivos de campanha. E, ministro Raul, nenhuma delas foi capaz de juntar um único santinho na instrução probatória. Um único santinho. O regional assentou ainda que caberiam às candidatas a escolha dos atos de campanha que melhor lhe aprovessem para a realização desse pedido de voto no período de campanha eleitoral. Só que esqueceu o regional da Bahia de destacar que nós estávamos no período de pandemia. E lá naquele regional foi editada uma resolução seguindo, inclusive, diretrizes desta corte quanto à proibição de atos públicos de campanha. Então, não era permitido de distribuição de santinhos, não era permitida a realização de caminhadas, não era permitida a realização de motoadas, como lá ficou denominada. Basicamente, a campanha eleitoral se restringia a atos no ambiente digital. E nenhuma delas, ministro Raul, fez esse tipo de ato de propaganda. Nenhuma delas. A única que postou em uma rede social, no Facebook, postou a sua imagem com aquele rodapé pedindo voto para o candidato da majoritária. Então, se verifica também que não houve atos de campanha por nenhuma dessas candidatas. E aqui, vale frisar ainda um ponto de suma importância, ministro Raul. Essa ação, essa AGE, foi manuseada no município de Central no dia 13 de novembro. Nós sabemos que as eleições ocorreram no dia 15. Todos esses gastos eleitorais, único gasto eleitoral que foi realizado por todas essas mulheres nas eleições do município de Central, ocorreram na véspera da eleição, no dia 14 de novembro. Ajuizamento da AGE no dia 13, confecção de santinhos, contratação de empresa gráfica para a produção desse material no dia 14, eleição no dia 15. O único intento, ministro Raul, com essa confecção, não foi praticar os atos de campanha, não foi demonstrar que efetivamente aquelas mulheres gostariam de estar no parlamento do município de Central representando o seu povo, mas sim uma tentativa de fazer com que, eventualmente, o judiciário incidisse em erro, como de fato veio incidindo até esse presente momento, para acreditar que aquele único exclusivo gasto eleitoral seria o suficiente para demonstrar o intuito dessas candidatas em disputar o processo eleitoral. Finalizo essa sustentação, ainda aduzindo que chama a atenção para uma dessas candidatas, que já é recorrente no município de Central, a utilização do seu nome, ou melhor, o empréstimo do seu nome para disputas eleitorais, que é a candidata Daniela Andrade. Essa candidata, que disputava uma cadeira naquele parlamento municipal, foi candidata nas eleições de 2016, obtendo apenas um voto, que eu acredito que tenha sido o dela. Veio às eleições de 2020, depois de 4 anos de campanha eleitoral, para não dizer o contrário, obteve apenas 17 votos. Então, nobres ministros, ministras aqui presentes, resta configurado exatamente o enquadramento total do caso de Central com todos os casos paradigmas dessa corte no que diz respeito à fraude eleitoral. Gastos inexpressivos, padronização dos gastos de campanha, votação ínfima e ausência de demonstração do seu real intuito em disputar cargos eletivos. Frisando apenas a prova testemunhal que foi produzida, ministro Alexandre de Moraes, pela própria defesa dos candidatos do partido PSB,
que trabalharam para essas candidatas sequer tiveram acesso, ministro André, aos materiais de campanha confeccionados pelas candidatas. Esses materiais, esses santinhos que se aduzem à defesa que teriam sido produzidos, nem os cabos eleitorais, nem as pessoas que participaram dessa campanha, que foram ouvidas a pedido da defesa, receberam tais materiais. Assim como desconheciam, doutor Alexandre, qualquer tipo de candidatura ou de material de propaganda das demais candidatas. Não sabiam sequer quem eram essas candidatas. Por essas razões, senhores ministros, senhoras ministras, é que se requer seja dado total provimento ao recurso, reconhecendo a fraude da cota de gênero no município de Central, anulando todos os atos partidários e, eventualmente, se for o caso, caçando os diplomas e os registros dos candidatos do partido PSB. Pela atenção, muito obrigado a todos. Agradeço, doutor Tiago Bianchi. Passo a palavra ao doutor Ademir Esmerim Medina. Senhor presidente, muito boa noite aos demais ministros, à ministra presente também, servidores dessa casa e ao doutor Bianchi, que me antecedeu. E também o ilustre representante do Ministério Público. Senhor presidente e demais ministros, a alegação, inclusive posta da tribuna, é que houve a fraude pela questão do número insignificante de votos, bem como a padronização da prestação de contas e a não apresentação sequer de qualquer material, a exemplo de santinho. Eu diria logo do início que essa apresentação de santinho, quando o doutor Tiago disse que não juntaram uma prova qualquer que houve o santinho, nem precisa, porque o próprio doutor Tiago diz que esses santinhos foram confeccionados na véspera. Diz ele. Mas o que eu entendo é que foi a própria dinâmica da prestação de contas. Você pode produzir material gráfico e pagar depois. Tanto é que a própria lei eleitoral estabelece que só se pode pagar aquilo que for contraído até o dia da eleição. Então, se até o dia da eleição foi emitida uma nota fiscal de material reconhecido pelos próprios recorrentes, é porque houve esse material. Não é verdade? Não há absolutamente nada de errado nisso. Inclusive, o colega quer revolver matéria de fato que já foram devidamente analisados, tanto pela juíza eleitoral quanto pelo TRE da Bahia. Mas a questão central também em relação aos votos é alegado que houve fraude em relação às seguintes mulheres. Nailma Andrade teve 17 votos, Juscelia Pereira teve 16 votos, Liliane Gomes teve 19 votos, Sueli Alves teve 20 votos e Raquel Cardoso teve 58 votos. De logo eu chamaria a atenção de Vossas Excelências, e o nobre relator deve ter visto, é que o próprio partido, esse partido recorrente, ele formou uma coligação, e essa coligação é composta apenas por dois partidos, PSD e PL. O PL não lançou nenhum candidato, e quem lançou todos os candidatos foi o PSD. Só que essa coligação, ela teve também uma candidata que teve 29 votos, a senhora Valéria Silva. Ela teve 29 votos. Observe que, inclusive, no processo, na chapa dos recorridos, há uma candidata, Raquel, que teve 58 votos. E a que teve menos votos teve 16 votos. É evidente que isso não pode se constituir numa fraude capaz de caçar o mandato dos vereadores eleitos. Há aqui também, a doutora juíza de primeiro grau, ela analisou muito bem a forma que foi feita a eleição, e eu peço veja para ler alguns trechos para elucidar mais ainda para esse tribunal, porque não sou nem eu que estou dizendo, é a própria juíza que presidiu o processo. Diz a doutora, com efeito,
Segundo a apuração constante no IG tal, as candidatas Daniel Mandrade, Juscelia Carvalho, Kelly Francisco, Liliane Gomes, Raquel Cardoso e Sueli Miranda obtiveram, respectivamente, 17 votos, 16 votos, 20 votos, 19 votos, 58 votos e 20 votos. Essa questão dos gastos franciscano, que a doutora Luísa, inclusive, ela assinala, é muito comum no processo eleitoral de municípios pequenos. Até porque esse TSE, ele foi quem mais fez esforços para colocar a disputa, o sexo oposto, ou no caso que se convencionou as mulheres, em posição de disputa. Como, por exemplo, eu me lembro da decisão desse tribunal, onde se estabeleceu que 30% dos recursos do fundo eleitoral eles iriam para as mulheres. Agora, senhor ministro Alexandre de Moraes, eu acho que há aí um problema muito sério, porque imagine, um exemplo, 6 candidatas mulheres saem para concorrer. E o partido, ele tem liberdade. Quando o partido recebe dinheiro do TSE, ele recebe por conta da quantidade de votos, por quantos foram os eleitos, tem todo um critério, o processo, uma divisão igualitária de uma porcentagem. Mas quando esse recurso chega dos partidos, ele distribui do jeito que ele quiser. Se o partido quiser, por exemplo, num exemplo que eu dei, de 100 mulheres, ele dá, por exemplo, a totalidade a uma candidata, não há impedimento. Eu acho que a legislação precisa evoluir um pouco nisso e tornar obrigatório que esse recurso seja dividido igualitariamente entre as mulheres que concorrem, e não que o partido, ao seu livre talante, diga quem é que vai receber. Então, seguindo aqui a sentença da juíza, diz o seguinte: outro sim, da análise da prestação de conta dos candidatos anexados aos autos e seguintes, não há que se falar da ausência de investimento em campanha, uma vez que a receita delas variou entre 315 e 415 votos, de modo que, ainda que seja considerado como gasto eleitoral baixo, não constitui por si só fator suficiente a indicar que as representadas não tinham o propósito de participarem ativamente das eleições, sobretudo quando atrelada à situação de que todos receberam votos. Então, a doutora Luísa analisou muito bem essa questão dos gastos de campanha e da arrecadação. E continua: salienta-se, ademais, que a legislação não impõe uma única forma de se fazer campanha, de modo que a utilização de rede social não constitui requisito essencial de configuração de ato de campanha, podendo o candidato pedir votos através de contato pessoal com o eleitor ou por outros meios. Inclusive, o seguinte: nenhum candidato é obrigado a ter rede social. Por que que ele tem que divulgar na rede social, se ele, inclusive, pode não ter rede social? Mas a coligação recorrente está exigindo que essas candidatas tenham divulgado atos de campanha na rede social. Aí conclui: destaque no caso dos autos, numa prova robusta de conluio entre partidos e os candidatos beneficiados, com as candidaturas supostamente fixas. Tampouco comprovação de que esta lançaram suas candidaturas somente para preencher a cota de gênero. A parte autora, pois, não se desincumbiu de destruir a petição inicial com os documentos necessários a provar suas alegações, sendo, portanto, temerária da magistrada promover a cassação de mandatos otorgados diretamente pelo povo sem o imprescindível laço probatório. E aí, excelências, eu, nesses 2 minutos que me cabe, nesse latifúndio, eu vou tentar aqui resumir o que eu considero interessante na questão das normas que levam, inclusive, à cassação do mandato. Recentemente, esse tribunal, ele baixou a resolução 23.735 de 2024, dizendo quais são os critérios. E aí diz o seguinte, no artigo 8º, a fraude lesiva do processo eleitoral abrange atos que possam iludir, confundir ou ludibriar o eleitorado, ou adulterar processos de votação, simulação e artifício, empregados com a finalidade de conferir vantagem indevida a partido político, federação, coligação, candidato, e que possam comprometer a normalidade das eleições e a legitimidade do mandato eletivo. Nada disso tem nesse processo.
que segue o Tribunal Superior Eleitoral. Configura a fraude na a lei para fins eleitorais a prática de atos com aparência de legalidade, mas destinada a frustrar os objetivos das normas eleitorais cogentes. Também não há nada errado. E o parágrafo segundo do artigo 8º diz o seguinte: a obtenção de votação zerada ou irrisória de candidato à prestação de contas com idêntica movimentação financeira e a ausência de atos efetivos de campanha em benefício próprio são suficientes para evidenciar o processo de configuração de fraude eleitoral. Na verdade, para concluir, senhor presidente, nós tivemos uma eleição extremamente difícil, onde houve a pandemia, houve uma série de proibições, os candidatos se adequaram da forma que podia. O senhor sabe, por exemplo, que um candidato à reeleição, ele tem muito mais chances de se eleger do que uma candidata que pela primeira vez enfrentou ou com dificuldades inerentes ao processo eleitoral e não conseguiu fazer. Então, doutor, com essas razões... O senhor conclua, por favor. Estou concluído, porque falta 7 segundos. 6? 4. Com essas razões, excelência, 2 segundos, eu peço que seja negado pelo presidente. Desculpe ter invadido. Não invadiu não, doutor. Agradeço ao doutor Ademir Ismerim Medina e passo a palavra ao mente relator. Então, senhor presidente, renovo os cumprimentos já apresentados. Acrescento também ao doutor Tiago Santos Bianchi e ao doutor Ademir Ismerim Medina pelas excelentes sustentações que nos trouxeram. Eu não vou amassá-los com a leitura do voto, que é longo, mas farei a leitura apenas do resumo do voto. Então, tem-se ação de investigação judicial eleitoral ajuizada para apurar suposta fraude na conta de gênero nas eleições de 2020, cujos pedidos foram julgados improcedentes nas instâncias ordinárias, tanto primeiro como segundo graus. Contra a decisão que inadmitiu o recurso especial, foi interposto agravo, ao qual, por decisão monocrática, deu-se provimento para análise do apelo nobre, ocasião em que os recorridos foram intimados para apresentar contrarrazões a este recurso. Esta Corte Superior já assentou ser irrecorrível a decisão que admite o agravo para melhor análise do recurso especial, salvo quando discutir os pressupostos de admissibilidade do próprio agravo, o que não se configura na espécie. Não conhecidos os embargos de declaração e o agravo interno da decisão que deu provimento ao agravo para análise do recurso especial, nos termos de precedentes. Indeferido o pedido de devolução do prazo para apresentação de contrarrazões, uma vez que as partes foram devidamente intimadas para tal providência e poderiam ter juntado a peça no prazo determinado. Análise do recurso especial. Para o Tribunal Superior Eleitoral, a fraude na cota de gênero deve ser aferida caso a caso, levando-se em conta algumas circunstâncias fáticas, como aquelas destacadas no caso de Jacobina, né, como a falta de votos ou votação ínfima, a inexistência de atos efetivos de campanha e prestações de contas zeradas ou notoriamente padronizadas entre as candidatas, entre outros, tendo aquele precedente. O acordo regional assentou que a candidata mais votada obteve 58 votos e a menos votada, dentro daquelas impugnadas, foram 6 candidatas, me parece, estão referidas às folhas 14 do voto, uma a uma com os respectivos votos. Então, a candidata mais votada obteve 58 votos e a menos votada, 16 votos. B, o material de campanha não foi analisado, uma vez que apresentado somente em contrarrazões aos embargos de declaração opostos à sentença. C, as candidatas comprovaram ter auferido recursos e realizado despesas em suas campanhas, tendo apresentado prestações de contas, em que as receitas variaram entre R$ 315 e R$ 415, como também destacado da tribuna. Não se pode afirmar veementemente que candidaturas que obtiveram 2 dígitos de votação são fictícias, principalmente em um município com o tamanho do eleitorado em questão,
Esses detalhes são destacados a seguir. Com base no artigo 23 da Lei Complementar 64, apresentam-se algumas informações sobre as eleições de 2020 no referido município, disponíveis a qualquer interessado no site eletrônico deste Tribunal Superior. Nas eleições de 2020, o eleitorado apto a votar naquela localidade era de 13.459 eleitores e compareceram às urnas 11.137 votantes. Houve 69 candidatos ao cargo de vereador, entre eles alguns, inclusive, candidatos do sexo masculino de outros partidos, obtiveram votação inferior à da candidata da agremiação em questão, que obteve o menor número de votos. Ou seja, houve candidatos masculinos que tiveram menos de 16 votos. Havia 69 candidatos ao cargo de vereador, o que já é um fator que dilui bastante a votação num município de 11 mil e poucos votantes e aonde aqueles candidatos à reeleição, naturalmente, estão mais aptos a receberem maiores números de votos. Oito. Nesse contexto, em que 11.137 eleitores compareceram às urnas e a candidata menos votada da agremiação, concorrendo com outros 68 candidatos ao mesmo cargo, conseguiu obter 16 votos, soa inverossímil afirmar que ela não fez campanha ou que se trata de candidatura fictícia lançada apenas para cumprir a cota de gênero determinada pela legislação. Tampouco há falar em que todas as demais candidatas femininas do partido, que angariaram mais de 16 votos, também fossem fictícias. Nono, verifica-se a padronização da prestação de contas apresentada tanto pelos candidatos, do sexo masculino, portanto, como pelas candidatas, com receitas e despesas no valor de R$ 315,00. Essa circunstância demonstra que a padronização das prestações de contas, no caso, não é um critério apto a evidenciar fraude à cota de gênero. Me parece que é a singeleza da vida nessas pequenas localidades que torna necessário viabilizar essas prestações de contas através desses mecanismos mais automatizados, até para facilitar a prestação de serviços por parte de profissionais da área. 10. Quanto à alegação de inexistência de realização de campanha eleitoral por parte das candidatas, conclusão em sentido diverso da que chegou à Corte Regional e também o juiz de primeiro grau, né, instâncias bem próximas da realidade local, demandaria o reexame de fatos e provas, providência vedada em recurso especial nos termos do enunciado sumular 24. 11. Ausentes provas robustas que evidenciem os elementos que a jurisprudência dessa Corte firmou serem configuradores da fraude na cota de gênero, deve-se prestigiar a soberania do voto popular com a preservação dos mandatos nos termos de precedente. Também me parece que uma atuação por demais rigorosa da Corte Eleitoral irá afastar as candidaturas femininas temerosas de receberem reprimendas tão severas como as que se cogita nessas hipóteses. 12. Embargos de declaração e agravo interno não são conhecidos, nos termos do início do voto, e o recurso especial nega-se provimento, confirmando-se o acordo regional que não reconheceu a ocorrência de fraude na cota de gênero, confirmando a sentença de primeiro grau. É o voto, senhores. Agradeço, ministro Raul Araújo. Eu, como eu destaquei, eu proferi meu voto já, adiantando a sua excelência que, e pedindo todas as vênias, mas irei divergir. Eu gostaria aqui de salientar a importância da análise desse caso, seja o resultado de um lado, do outro, não importa, mas exatamente para que nós possamos dar as balizas para as eleições de 2024. Há duas formas de fraude. A primeira
eu diria que é a fraude provocativa. E nós estamos julgando várias fraudes provocativas. Zero voto, nenhum gasto. Só falta vir aqui confessar a fraude. E há, exatamente em virtude do aumento da correta rigidez desta corte em relação à fraude à cota de gênero, há a fraude disfarçada, mas não tão bem disfarçada. Aqui, claramente, há a fraude disfarçada. Se tentou disfarçar. Mas, e eu começo exatamente citando um trecho do parecer do nosso então vice-procurador-geral eleitoral, hoje procurador-geral da República e procurador-geral eleitoral, que diz exatamente isso. Porque, e abro aqui um parênteses, não foi só a quantidade mínima de votos. Na verdade, e esse foi um termo utilizado pelo ministro Floriano no julgamento passado, foi um, como Vossa Excelência falou, um tique. Ticou todos os itens da lista. Ticou todos os itens. Disse Sua Excelência o Procurador-Geral, hoje Procurador-Geral, Sr. Paulo Gonet, na linha dos precedentes firmados pelo Tribunal Superior Eleitoral sobre a matéria, a votação pífia, gastos inexpressivos de campanha, prestação de contas semelhantes padronizadas, com despesas lançadas apenas às vésperas do pleito, como bem salientado pelo eminente advogado, um dia após o ajuizamento da AIGE, aliados ao uso de redes sociais não para apresentar a própria candidatura e pedir votos para si, mas apenas para a chapa majoritária, são mais do que circunstâncias indiciárias da fraude. Ao contrário, são elementos fáticos que permitem o reconhecimento da fraude de participação dos investigados que agiram com união de esforços e desígnios. O eminente advogado doutor Ademir disse que, com razão, obviamente, que os candidatos não precisam ter rede social. Mas se tiverem rede social, não pode fazer campanha para outro candidato. E ignorarem a sua candidatura. Exatamente. Mas qualquer candidato também faz para si. Pode fazer para outro se fizer para si também. E aqui nós temos, e eu vou focar em duas candidatas, aqui nós temos duas candidatas onde isso fica mais salientado. A candidata Danielma Andrade obteve somente 17 votos, e aqui consta toda essa análise no acórdão do Tribunal Regional Eleitoral. Pertence à família expressiva na localidade, possui redes sociais ativas, as quais foram utilizadas não em momento algum para apresentar sua candidatura, mas somente para apoiar a candidatura do Renato do Boi, candidato a prefeito. E eu coloco aqui até a foto, o print da foto dela apoiando o Renato do Boi e o doutor Ico para vice, sem nem citar que ela é candidata a vereadora. Igual circunstância foi verificada em relação à candidata Sueli Alves de Miranda, 20 votos, sogra do então candidato a vice-prefeito, o doutor Ico Alencar, que também se utilizou de suas redes sociais e jamais divulgou a sua candidatura. Vejam, isso, e eu saliento aqui, ministra Carmen, como venho fazendo, e Vossa Excelência também, isso é muito comum. Os candidatos majoritários ou os presidentes de partidos colocarem parentes seus para preencher a cota de gênero, a sua mulher, a sua filha, a sua sogra, a sua tia. Então, aqui o parentesco mostra muito isso, porque o que seria normal se a candidata realmente quisesse voto? Olha, se ela é sogra do candidato a vice-prefeito, se ela é
amiga do candidato a prefeito, ela se identifica para tentar conseguir voto, não esconde a sua candidatura à vereadora. Agora, não foi só isso. A padronização das contas, montantes baixíssimos, R$ 315 a R$ 415, com despesas de publicidade, como bem colocado na sustentação oral também, publicidade feita após, somente após, o ajuizamento da AGE, as despesas realizadas após. Tudo isso, a meu ver, demonstram, a somatória dessas circunstâncias demonstram a existência da fraude à cota de gênero. Não é aquela, como eu disse de início, a primeira espécie, que é assintosa realmente, zero votos, ou como em outros casos nós tivemos semana passada, eu me separei do meu marido e desisti da candidatura. Daí vai ver, separou já 6 meses antes de registrar a candidatura. Há casos assintosos, realmente, e há casos mais elaborados, como é esse caso. Então, eu peço todas as vênias ao eminente relator, eu dou provimento ao recurso especial, decretando a nulidade dos votos recebidos pelo Diretório Municipal do PSB, Partido Socialista Brasileiro, em Central Bahia, exatamente para caçar os votos a partir da fraude, recalcular o quociente eleitoral, caçando o registro DRAP e declarando a inelegibilidade das requeridas. Determinando ainda, como sempre fazemos, o cumprimento imediato da decisão, independentemente de publicação do acordo. Seguindo agora a sequência, eu passo a palavra à ministra Isabel Galotti. Senhor presidente, penso que esse caso é um caso limítrofe, como bem mencionado por Vossa Excelência. É um caso em que não é propriamente de prestação de contas zerada e votos pífios, como um voto, dois votos. Mas eu peço a máxima vênia a Vossa Excelência para aderir ao voto trazido pelo ministro Raul Araújo, porque eu acho que, penso que nessas situações limítrofes, não há como nós aqui no TSE revermos a análise da prova na origem de ambas as instâncias de origem mais próximas aos fatos e à realidade daquelas eleições, entenderem que não havia uma prova cabal de fraude. Eu observo, como feito no voto do eminente relator, o eminente relator tomou um cuidado de observar, embora estando aqui no TSE, como foram as circunstâncias daquela eleição específica naquele município, demonstrando que é um município pequeno, que foram 11.137 votantes e havia 69 candidatos ao cargo de vereador. E que essas candidatas obtiveram votos que variam entre 59 votos e 16 votos, a que teve menos voto. Observa ainda que o partido que apresentou essa AGE impugnou todas as candidaturas do sexo feminino, inclusive essa que teve 59 votos. E o ministro Raul demonstrou que essa questão, no caso de prestação de contas, que elas não estavam zeradas e não eram padronizadas. Segundo o acórdão recorrido, variaram entre R$ 315 e R$ 400 e alguma coisa. E também o ministro Raul apreciou os links que informavam as prestações de conta dos candidatos que concorriam com elas. E havia vários homens que também tiveram padronizado exatamente nesse valor de R$ 315. Em relação à
produção de material de campanha somente informada nesse Cande, Divulga Cande, na véspera da eleição, eu entendo, o tribunal entendeu que isso não era suficiente para considerar comprovada a fraude, e eu entendo que é relevante a argumentação do advogado de dizer que o fato de ter sido lançada essa despesa só na véspera da campanha não quer dizer que o material não tenha sido feito antes e distribuído antes. E, portanto, eu não penso que essa prova seja cabal. E também eu entendo ser relevante destacar que a sentença foi de improcedência, houve embargos de declaração, e nas contrarrazões aos embargos de declaração foi apresentada, foram apresentados documentos que, segundo a ótica das candidatas, comprovariam material de campanha que elas fizeram a campanha. Mas esses documentos foram impugnados pelo partido autor da AIGE, exatamente, não impugnados em seu mérito, não procurou o partido demonstrar que aqueles documentos não representavam atos de campanha. O que o partido pleiteou e conseguiu na instância de origem foi simplesmente o desentranhamento desses documentos, argumentando que elas não poderiam provar atos de campanha em contrarrazões aos embargos de declaração da parte adversária, porque não seriam documentos novos e, portanto, elas não poderiam apresentar em sua defesa documentos que não haviam apresentado em sua contestação. Porque, no entender do acórdão recorrido, que é a visão mais ortodoxa do processo civil e que vem sendo mitigada até no âmbito da justiça comum, só poderia ser apresentado um documento após a contestação se fosse um documento novo e inexistente. Isso já vem sendo mitigado até no âmbito do processo civil, quando é possível dar vista à outra parte dos documentos. E eu tenho conforto em dizer aqui que essa compreensão dessa mitigação de não poder juntar documentos após a inicial e após a contestação é abonada aqui pelo próprio voto divergente do nosso presidente, o ministro Alexandre de Moraes, que diz o seguinte: além disso, contrariamente à alegação de que a Corte de Origem não analisou o material apresentado pelos recorridos, ressalto, como já fiz em outras ocasiões, que tais materiais gráficos podem ser produzidos a qualquer momento, até mesmo após a propositura da ação, de forma que é flagrante a comprovação da fraude. Ocorre que essa alegação de documentos não poderem ser considerados e o pedido de desentranhamento dos documentos que alegam as recorridas comprovariam que elas realizaram atos de campanha, não foram considerados e foram desentranhados. Ou seja, em relação a elas, acabou prevalecendo a regra mais ortodoxa do processo civil de que a contestação seria o último momento para apresentar qualquer prova. Penso, portanto, que não acho que esteja, com a devida vênia do eminente presidente, que esteja cabalmente demonstrado nesse caso a fraude, até mesmo porque os documentos que elas apresentaram na tentativa de provar que fizeram a campanha foram desentranhados. E que numa eleição municipal de um município pequeno, conseguir 16 votos e 59, como a que teve mais votos, não pode ser considerada uma votação inexistente e talvez nem pífia, porque se exigir das candidatas mulheres que apresentem sempre uma quantidade significativa de votos, isso pode tornar até muito difícil atrair essas candidatas, uma vez que elas terão que se inscrever, se registrar, e elas têm um compromisso de obter muitos votos sob pena de
cair todo o drape da chapa. Um ônus esse que não tem os candidatos masculinos. Então, eu penso que 16 votos, poderia haver essa consideração de que não houve campanha, caso isso tivesse sido provado de forma mais cabal. E, no caso, o Tribunal de Origem disse que a prova testemunhal não foi conclusiva, essa prova testemunhal não foi transcrita no acórdão recorrido, de forma que, ao meu sentir, não cabe o reexame dessa prova testemunhal no âmbito do TSE, e o TSE também não pode reexaminar os documentos, sobretudo aqueles que favoreceriam as candidatas, uma vez que eles foram desentranhados a pedido do partido recorrente. Peço, portanto, a máxima vênia ao ministro Alexandre de Moraes, e também eu já peço desculpas a todos os colegas, porque eu comecei o voto e não cumprimentei nenhum colega. Então, eu cumprimento todos os colegas e toda a audiência na pessoa do nosso presidente, ministro Alexandre de Moraes. Obrigado, ministra Isabel Galotti, que acompanhou o relator, ministro Raul Araújo. Ministro Floriano de Azevedo Marques. Senhor presidente, eu já cumprimentei aqui os senhores ministros, as senhoras ministras, então eu estou com salvo conduto, ministra Isabel, de refazer os cumprimentos. Realmente, nós estamos aqui discutindo um caso limítrofe e estamos julgando um caso limítrofe, bem lembrado aqui pelo ministro Raul, em sede de um recurso especial, o que nos obriga a nos atermos à qualificação jurídica daquilo, do conteúdo probatório que está refletido no acordo. Né? Fosse eu um julgador em inferior instância, talvez pudesse formar uma outra cognição. Mas a questão que se põe aqui, basicamente eu resumiria, ministra Carme, da seguinte forma. O conjunto de elementos indiciários constantes do acórdão são ou não suficientes para caracterizar uma fraude numa situação limítrofe? Eu tangencio aqui alguns deles. Né? Primeiro, com relação à votação das candidatas. A votação realmente é uma votação que não é irrisória. Mas aí, ministro Raul, até conversávamos, o ministro Raul apontava que, dividindo os eleitores, 10 mil e pouco, pelo número de candidatos, nós alcançaríamos um número de 100 e poucos votos per capita de candidato. Mas me causa um certo estranhamento, no primeiro elemento, ministro Raul, o fato de que nenhuma das candidatas apontadas, nenhuma delas, teve uma votação equivalente ao prorrata de eleitor candidato. Ou seja, se nesse conjunto nós tivéssemos uma candidata com 112 votos, outras com 10, 12, ou uma candidata com 150, outra com... Mas a candidata que teve mais votos teve algo em torno da metade do prorrata eleitoral, que ainda assim não é um coeficiente para eleger um vereador. Então, o primeiro indício aqui é todas as candidatas concorrentes por esse partido não tiveram, nenhuma delas teve votação irrisória, mas nenhuma delas teve uma votação relevante, a ponto de se colocar como uma disputante efetiva. Primeiro elemento. Segundo elemento, me cingindo, ministra Isabel, ao que está no acordo. Segundo elemento indiciário está no fato de que, para além da prestação de contas padronizada, e há, em contrário ao argumento de que seria um indício de fraude, o fato também refletido, de que os candidatos homens e mulheres do partido tiveram uma prestação de contas padronizada, o gasto indicado teria sido feito no momento quase nos estertores da campanha, o que indica, no mínimo, se não um elemento isoladamente denunciante da fraude, indica, no mínimo, um desapreço pela campanha efetiva realizada pelas candidatas mulheres. Porque, obviamente, ainda que a campanha tenha mais relevância nos últimos dias próximos à votação, é fato também que, na véspera, a produção, ou pelo menos a indicação do gasto de todas candidatas com panfletos,
me parece aqui também um elemento indiciário. Terceiro, me preocupa menos o fato da candidata Danielma ter feito campanha para o candidato a prefeito e não para ela mesma. Mas o fato é, ministro Cássio, que numa eleição em pandemia, ela, tendo redes, tampouco fez qualquer campanha em seu favor. Eu não imagino me sendo candidato a nada. Mas quando fui, nos meus tempos de universidade, eu fazia questão de contar para as pessoas que eu era candidato. Tivesse eu redes sociais naquela época, faria a minha campanha, pelo menos nas redes sociais. O ministro Alexandre é testemunha que eu fazia muito mais, ficava porrinhando meus colegas para granjear votos. Então, nesse contexto, até para que esse tribunal sinalize o rigor que tem já a jurisprudência marcadamente destacado na coibição das fraudes, eu peço vênia ao ministro Raul e à ministra Isabel para acompanhar a divergência, entendendo que, nos termos do que o acórdão da origem veio lavrado, há elementos indiciários suficientes para caracterizar uma conduta prenotadora da fraude à cota de gênero. Não escancarada, como em outros casos, mas suficiente para me convencer nesse sentido, portanto, acompanho a divergência. Agradeço, ministro Floriano. Ministro André Ramos Tavares. Senhor presidente, ministro Alexandre de Moraes, cumprimento Vossa Excelência e cumprimento também a vice-presidente, ministra Carmen Lúcia, o ministro Cássio Nunes Marques, ministro Raul Araújo, corregedor-geral eleitoral, ministra Isabel Galotti, cumprimento o ministro Floriano de Azevedo Marques, cumprimento ainda o procurador-geral eleitoral adjunto, doutor Alexandre Espinosa, cumprimento as ministras substitutas, a ministra Edilene Lobo, a ministra Vera Lúcia Araújo, cumprimento os advogados que fizeram uso da tribuna, o doutor Tiago Santos Bianchi e o doutor Ademir Ismerim Medina, cumprimento os demais advogados aqui presentes, servidores. Senhor presidente, eu entendo que neste caso em específico, para que nós possamos bem avaliar a diferença entre estarmos diante de um caso de fraude, ainda que mais bem elaborada do que aquelas que geralmente têm chegado aqui, ou se estamos em face de um caso ou de uma situação que seria limítrofe, não é? E que, portanto, ensejaria uma certa deferência aqui do tribunal, eu entendo que precisamos realmente ir às circunstâncias fáticas. Né? E tenho para mim que, no acórdão do regional, as circunstâncias fáticas estão presentes ali para que essa corte possa realizar o reenquadramento jurídico deste caso. E passarei aqui muito rapidamente por três pontos que eu gostaria de destacar aqui. Primeiro, que a circunstância de que a candidata Daniela Andrade era, sim, como já foi dito aqui inúmeras vezes, detentora de contas ativas em redes sociais, mas as utilizou apenas para pedir votos para o candidato, ainda que o candidato majoritário, o prefeito, por ela apoiado, e não para a sua própria campanha. E isto está consignado no acórdão regional, está consignado. E, para mim, neste ponto, reputo que restou incontroversa a inexistência da realização de atos de campanha por parte desta candidata. Ressalto que essa corte não está adstrita à valoração do fato como mero fato indiciário, que foi o que entendeu o tribunal de origem, sendo, portanto, possível aqui atribuir um valor probante em conformidade, inclusive, com a jurisprudência deste tribunal. Segundo ponto que eu gostaria de ressaltar, que também extraia do acórdão regional a informação de que as candidatas apontadas como fictícias registraram no sistema de divulgação de candidaturas e contas eleitorais, o DivulgaCand, gastos com contratação de material impresso, como já foi também referido aqui, na véspera da eleição. Aqui, da mesma maneira, o fato de o Tribunal Regional ter considerado a circunstância como mero indício não impede aqui a nossa revaloração probatória em sentido diverso. E terceiro e por último,
Consta ainda do arresto recorrido que as testemunhas, aqui abro aspas, as testemunhas ouvidas em juízo teriam confirmado a ausência de material impresso por parte das investigadas e não realização de campanha ou vontade de disputar votos. Aqui também entendo que, da mesma maneira, o fato de o Tribunal Regional ter considerado essa circunstância como insuficiente não impede a revaloração probatória diversa. Portanto, senhor presidente, são essas as circunstâncias que, para mim, entendo que qualificam esse conjunto fático a conduzir exatamente pela ocorrência de fraude à cota de gênero nessa chapa. E a estes elementos fáticos que considero comprovados, aí sim agregamos elementos que são, de alguma maneira, indiciários, mas que, em face do contexto, do restante contexto já devidamente comprovado no próprio arresto regional, como seria o caso da baixa votação, ainda que nós não queiramos aqui identificar como sendo uma votação pífia, de 16 a 59 votos, mas não é este ponto exclusivamente que está em debate, é o contexto no qual este aspecto vem inserido e que está devidamente comprovado pelo próprio acórdão do Tribunal Regional Eleitoral. Então, este elemento, que poderia ser indiciário se fosse único e exclusivo, assim como o elemento de que as prestações de contas foram padronizadas, esses dois elementos, com todos os restantes, me faz concluir exatamente pela ocorrência de fraude à cota de gênero na chapa proporcional apresentada pelo PSB. De maneira que eu, senhor presidente, estou acompanhando Vossa Excelência, a divergência inaugurada por Vossa Excelência, e é com o voto. Agradeço, ministro André Ramos Tavares. Ministra Carmen Lúcia. Presidente, ministro Alexandre de Moraes, cumprimento Vossa Excelência, os senhores ministros, o ministro Raul Araújo, o relator deste caso, e com isso querendo que cada um se sinta cumprimentado por mim, ministro vice-procurador, vice-procurador-geral eleitoral, doutor Alexandre Espinosa, senhores advogados, meus cumprimentos muito especiais ao doutor Tiago e também ao doutor Ademir, que assomaram a tribuna, senhores que nos acompanham, senhores servidores, senhores da imprensa. Senhor presidente, o órgão de mais alta hierarquia no judiciário tem que ser colegiado porque as visões tão diferentes se completam. Para mim, este não é um caso limítrofe. Para mim, como Vossa Excelência afirmou, este é um caso que, à medida em que a jurisprudência avançou, e não foi simples, e não foi fácil, e não foi em curto espaço de tempo que nós avançamos para chegar à possibilidade de tornar efetiva jurídica e politicamente esta conquista, que nem é da minha geração, é de uma geração que até antecede a minha. Quem deu início a estes debates foram os constituintes, e depois, em 96, a então senadora Marta, deputada Marta Suplicy, depois senadora, depois ministra, se tornou uma das vozes que conseguiu incluir cota para que a gente tivesse um avanço histórico. Eu sei que os avanços históricos não são contínuos, e eu não quero acreditar que, depois de tantas lutas, pelo menos desde 2008, na presidência do ministro Carlos Brito, que a gente avance para tentar fazer com que os partidos políticos realizem e deem efetividade ao que as normas estabelecem, que a jurisprudência vá recuar. Não quero acreditar nisso e, como disse, colegiado é para isso, para ter visões diferentes e se chegar a um consenso. Partindo dos dados, o ministro relator apontou bem, na leitura dos dados por ele feito, aqui não se tem a caracterização do que já foi firmado. Vou repetir, não quero acreditar como cidadã que a gente vai recuar nessa jurisprudência e comece a imputar. O partido é que devia tomar providência. Partido que tivesse que tomar providência, nós não estaríamos discutindo isso. Desde 1932, nós teríamos igualdade. Não é assim que a história anda. Não acho que, neste caso, se tenha situação limítrofe. Não se tenha situação escancarada, até porque quem quer fraudar e burlar a lei não vai, depois de uma jurisprudência afirmada, continuar na mesma conduta. O que se tem é exatamente uma mudança de comportamentos para se ter uma possibilidade de, fraudando, e isso aqui se chama fraude à cota de gênero, não ser alcançado pela justiça eleitoral. É isso que se tem. Então, não tenho para mim
neste caso específico, como foi dito aqui, no voto divergente do ministro relator, especialmente no voto da ministra Isabel, da qual divirjo quando afirma que isso poderia desanimar. Não desanima não, ministra Isabel. Mulher que se põe para concorrer, ela sabe das dificuldades, como nós, na hora que concorremos aos nossos cargos públicos, ao nosso espaço público. Isso não desanima porque nós temos compromisso com a história e sabemos que dificuldades estão aí, portanto, essas dificuldades precisam ser vencidas para que quem vier depois de nós tenha melhores condições de atuação e uma sociedade mais igualitária, como está por determinação no parágrafo, no inciso 1 do artigo 3º da Constituição, e é o próprio escopo da Constituição. Eu acho que este é um caso no qual se tem, como o ministro-presidente afirmou, se tem uma repetição de comportamentos que são enquadrados. E aí a análise do ministro relator vai no sentido de que não eram suficientes, eu respeito a interpretação, por óbvio, tanto de Vossa Excelência, ministro, quanto da ministra Isabel, mas acho que aqui não se está a, como já foi afirmado, a reexaminar fatos e provas, não está a se reenquadrar aquilo que se contém no processo e que, portanto, faz parte do que foi julgado pelo Tribunal Regional e pelo que faz parte do que tem que ser apreciado aqui neste julgamento. Acho que, dados como foram aqui realçados, o número não foi, a votação não foi zerada e o número não foi irrisório, considerando ser um município pequeno, e que houve candidatos homens que tiveram o menor número de votos. Eu não sei quantos candidatos homens disputaram, porque aí amealha-se muito mais e divide-se muito mais o número de votos. É isso que se tem. E o juiz, ao examinar, e o tribunal também, cumpre o papel dele de dar a interpretação que foi dada, como aqui nós, com dois votos divergentes, estamos, pelo menos até agora, que o ministro Castro ainda não votou, que se tem, portanto, num enquadramento diferenciado. Acho, portanto, que o que precisa de ser levado em consideração é que esta padronização de contas, este momento de apresentação depois que a AI já tinha sido devidamente ajuizada, ou, enfim, que já tinha iniciado o processo, a judicialização, em que havia realmente uma situação que é constante e que tem sido constante no Brasil, de fazer de conta que está cumprindo a lei e, em 2024, continuar acontecendo o que aconteceu no Brasil no Segundo Império, em que se criou até a expressão para inglês ver. Os navios não podem passar porque está proibida a escravidão, então a gente passa por outro lado com navios vazios para inglês ver, senão o acordo que tinha sido afirmado entre Portugal e Inglaterra não podia se cumprir. Aqui também. Muitas vezes nós temos a apresentação de pessoas, de mulheres, que não participam da campanha em seu próprio benefício, e esta não é uma luta de uma mulher. Quando uma mulher faz isso e compactua com o partido, ou mesmo que não se tenha, nem precise provar que ela compactuou, o que é certo é que todas as mulheres que poderiam estar presentes efetivamente, politicamente, com presença, com vontade de competir, não são, portanto, aquelas que são contempladas. Muito ao contrário. Tem-se aqui a possibilidade, muito mais fácil, das boazinhas, de novo, tomarem os lugares, porque dizem sim as situações que são de, como aqui dito, na jurisprudência do nosso tribunal, fraude à cota de gênero. Esta pessoa não está fraudando um partido ou candidato adversário, está fraudando o processo, não apenas o processo eleitoral, mas o processo histórico de conquistas de direito por todas as mulheres que têm um compromisso com os princípios da igualdade e, especialmente, de um processo eleitoral com lisura, com seriedade, como está na Constituição brasileira.
acho, presidente, que todos os dados que foram apresentados desde o voto de Vossa Excelência, que com todas as vênias do voto do ministro relator e do voto da ministra Isabel, eu estou acompanhando, são no sentido exatamente de a gente persistir na jurisprudência, que não foi fácil nem nesse tribunal ser levado adiante, e que é preciso que seja consolidado, sedimentado, com todas as vênias de entendimentos diferentes. E, neste caso, nenhuma dúvida, como eu disse, insisto, a interpretação do ministro relator é diferente da minha, por isso é que se tem colegiado, e eu acho que realmente a fraude à cota de gênero é um dos mais graves ilícitos, porque não viola apenas um processo, uma eleição, viola-se uma luta que vai muito mais além disso, que precisa de ser levada em consideração, evidentemente, em cada processo. Neste caso, com todas as vênias do ministro Raul, da ministra Isabel, estou acompanhando o voto de Vossa Excelência, presidente. Agradeço, ministra Carmen. Ministro Cássio Nunes Marques. Senhor presidente, ministro Alexandre Moraes, ministra Carmen Lúcia, vice-presidente, ministro Raul Araújo, corregedor-geral eleitoral, ministra Isabel Galotti, ministros Floriano Marques e André Ramos Tavares, senhor vice-procurador-geral eleitoral Alexandre Espinosa, senhor secretário da sessão, ministras substitutas Edilene Lobo e Vera Lúcia Araújo, senhores advogados Dr. Tiago Santos e Ademir Esmerim Medina, os demais presentes, meu boa noite a todos. Senhor presidente, eu vou pedir vista mesmo já tendo uma maioria, mas para analisar, talvez que não sirva exatamente para esse processo, mas porque a gente tenha parâmetros para tentar se distanciar de um padrão onde se votar em processos assim seria mais fácil, né? Votação zerada, fazer a propaganda para o irmão, para o marido. De fato, há alguma diferença nesse processo de alguns outros, né? Mas eu queria um pouco mais de tempo e me comprometo a trazer rapidamente para analisar. Agradeço, ministro Cássio, e proclamo o resultado parcial. Reiniciado o julgamento, o relator não conheceu dos embargos e do agravo interno e negou o provimento ao recurso especial, confirmando o acórdão regional que não reconheceu a ocorrência de fraude na cota de gênero. No mesmo sentido, votou a ministra Isabel Galotti. Inaugurou a divergência o ministro Alexandre Moraes, no mérito, dando provimento ao recurso especial para reformar o acórdão regional e julgar procedente a ação por fraude à cota de gênero, no que foi acompanhado pelos ministros Floriano de Azevedo Marques, André Ramos Tavares e Carmen Lúcia. Em seguida, pediu vista o ministro Nunes Marques. Por favor, ministro relator. Por favor. Esse caso, me parece que temos uma maioria bem consolidada e não é sobre ele. Mas pondero ao colegiado que uma atuação muito severa e rigorosa da corte com relação a esse tema da fraude da cota de gênero nos leva à situação de que, diferente dos homens, as mulheres concorrem sobre a possibilidade de terem decretado as suas inelegibilidades, o que me parece que afugentará candidaturas femininas no pleito de 24. Ministro Raul, essa é exatamente a nossa divergência que foi colocada também pela ministra Carmen. Só afugentará as mulheres que se submetem a participar da fraude. Eu participei de partido político, eu participei durante o período de eleições. Isso só afugenta quem quer fazer a fraude. A mulher que quer participar, a mulher que vai pedir voto... Nós temos uma candidata aqui com 58 votos. Não, mas não é essa a questão, Missal. Se a candidata quer voto, ela teria pedido na sua rede social, ela teria feito gastos. E mesmo assim, se ela tivesse 5 votos, não seria fraude. Porque os votos são importantes, mas não dependem só dela. Agora, a conduta durante toda a eleição, todo o período eleitoral, depende dela.
Então, na verdade, é um conjunto de fatos. Mas é isso que acaba levando realmente a como disse a ministra Carme, a beleza do colegiado, né, e as diversas opiniões. Mas nós vamos aguardar e ouvir com carinho. Por favor, ministra Carme. Ministro Raul, e entendendo a preocupação de Vossa Excelência, e aí a vida de uma mulher para chegar a qualquer cargo de procurador ou de juiz ou do que for, não é fácil, não. Agora, eu vou lembrar aqui uma frase que, para nós, mulheres mineiras, devia ser para todas as mulheres brasileiras, eu citei outro dia no plenário do Supremo Tribunal, nós que somos invisibilizadas, silenciadas, na Conjuração Mineira, havia uma mulher que foi historicamente dissipada, que é a Hipólita Jacinta. E quando, que foi uma das chefes da Conjuração, e que nós aprendemos nas escolas primárias em Minas a frase dela quando ela interceptou a delação premiada do marido, que era também um dos chamados inconfidentes. E a frase é a seguinte, que ela mandou para os outros conjurados para não entregarem nem fazer delação: quem não pode com as coisas, não se meta com elas, porque mais vale morrer com honra que viver com desonra. Quem não pode lutar para ser uma candidata a um cargo de juiz, a uma promoção de juíza, a um cargo de vereador, não entre, porque há outras que querem entrar. E num processo como o nosso, histórico, de desigualdade profunda entre mulheres e homens, é preciso que a nossa responsabilidade seja maior para que a próxima geração não precise passar pelos percalços que nós passamos. Essa jurisprudência, e eu estava aqui ainda como ministra substituta quando se iniciou, como eu lembrei, na presidência do ministro Carlos Brito, se fez assim, porque é assim que a história anda. Ou alguém vai imaginar que uma mulher chegaria a um cargo se não tivesse outras que tivessem a maneira de Hipólita Jacinta lutar de Estado na frente. Ou se não tivesse o Brasil, Bárbara de Alencar, nós estaríamos aqui. Ou que um negro já não continuaria sendo escravo se não tivesse aqueles que lutam e sabem que haverá dificuldade. Facilidade não é para nós, a não ser que a pessoa queira ser carregada nos braços como uma princesinha aguardando no borralho até o príncipe encantado chegar. Isto não é o que nós queremos. Isto não é o que a sociedade precisa para ser, como eu lembrei, uma sociedade livre, justa e solidária, com o princípio da igualdade. Então, dificuldade nunca foi problema para quem quer lutar. Dificuldade só é problema para quem acha uma vida muito mais tranquila e mansa. E eu não tenho dúvida, os senhores homens, pelo menos nesta bancada, que tiveram facilidades que eu não tive nem tenho. Isto não me desanima de ser juíza brasileira. Isto me faz mais comprometida e responsável com outras que eu não estou vendo. Não se preocupe, mulher só desanima quando não está disposta mesmo, como disse o ministro Alexandre. Também comum do entendimento de que, como dizem os franceses, as dificuldades encurtam os caminhos. Mas aqui é o nosso STJ que pode estar criando essas dificuldades, eu me preocupo. O nosso teste é... O STJ cria mais confusão, realmente foi um ato falho, porque o STJ cria mais dificuldade. Nosso TSE. Mas no caso seria o TSE. Documentos que elas juntaram, segundo elas, para provar que faziam campanha, mas a Justiça Eleitoral não deixou. Justiça Eleitoral, segundo o entendimento de Vossa Excelência, porque não. Quatro votos aqui não. Aceitaram que o quadro está completo. Isso, quer dizer, na eu entendi, no processo, mas eu digo no resultado. Não estou falando no resultado, não estou dizendo que elas tentaram provar e o partido autor disse que era para desentranhar os documentos. Depois desses debates, após a proclamação, acho que o ministro Castro já pode votar. Já foi tudo esclarecido. Não, brincadeira. Posso declarar? O ministro Castro é mais mineiro do que eu. Ele já pede vista para esfriar. Bem, antes de chamar o número 3 à pauta, e já adiantei, conversei com o ministro Cássio, eu estou retirando o item 4, agravo regimental, no ADESP 0603-365 e trarei na quinta-feira. Chamo o item 3 da pauta, prestação de contas, 0600-247, Brasília, Distrito Federal, de relatoria da ministra Carmen Lúcia, com pedido de destaque formulado pelo ministro Floriano Azevedo Marques. Aqui é a prestação de contas do órgão partidário nacional do Cidadania,
referente ao exercício financeiro de 2018. Entrou em sessão virtual agora, recentemente, dia 1º a 7 de março, e nós retomaremos o julgamento. Como houve pedido de destaque, eu passo a palavra inicialmente à ministra relatora, ministra Carmen Lúcia. Senhor presidente, eu reitero os cumprimentos a todos e, como já foi lançado no plenário virtual, voto, eu peço licença a fazer uma leitura abreviada, basicamente, do resumo, que aqui se chama ementa. Ementa seria impossível deste tamanho, mas é uma prestação de contas anual do exercício financeiro de 2018 do Diretório Nacional do Partido Cidadania, que teve um percentual de irregularidades apuradas de 7,67% sobre o valor recebido do fundo partidário e teve, e eu estou concluindo, portanto, da análise feita pelas contas desaprovadas com determinações. Aqui se tem que a apresentação de novo documento, quando ausentes os requisitos previstos no parágrafo único do artigo 435 do Código de Processo Penal, depois das fases próprias para esclarecimentos e diligências, leva à preclusão, não permitindo que sejam conhecidas e, portanto, as irregularidades identificadas pela assessoria do exame de contas eleitorais partidárias, a AZEPA. Os partidos políticos têm vedação de recebimento de recursos cuja origem não seja identificada. É obrigado, então, a transferir esses valores ao erário, nos termos do caput do artigo 14 da Resolução 23.546, do Tribunal Superior Eleitoral, e apesar de não ter repassado o percentual exigido pela lei à Fundação Astrogildo Pereira, o partido, no prazo, realizou créditos complementares para a conta bancária da pessoa jurídica, atendendo, portanto, o comando legal, e estou afastando esta específica irregularidade. Pela jurisprudência deste Tribunal Superior, determinação de suspensão de repasse de recursos públicos impostos aos diretórios regionais há de ser cumprida pelo órgão nacional, desde a publicação da decisão, não da data em que comunicada pelos tribunais regionais eleitorais, estou mantendo esta irregularidade. Houve saída de valores da conta bancária do fundo partidário sem a respectiva apresentação de notas fiscais, o que compromete a lisura e a transparência das contas, ficando mantidas irregularidades nos pagamentos de A, tributos da autarquia federal, B, serviços e equipamentos de informática, C, contabilidade, D, aplicação dos recursos em programas de incentivo à participação da mulher na política. A ausência de notas de esclarecimento sobre pagamentos a diferentes empresas para o mesmo objeto contratado, que é o monitoramento de rede social, não permite atestar a regularidade da despesa efetuada a uma das contratadas, alegadamente efetuada. Serviços de advocacias comprovados com nota fiscal com descrição genérica exige do partido a apresentação de documentos complementares. E estou, portanto, que não acontecendo aqui, mantendo a irregularidade. A jurisprudência deste Tribunal Superior Eleitoral não admite o pagamento de atos infracionais, juros e moras com recurso do fundo partidário. É o parágrafo 2º do artigo 17 da Resolução 23.546 deste Tribunal. O partido não cumpriu o percentual mínimo de 5% em programas de participação da mulher na política, o que totalizou R$ 673.105,87, somando-se a quantia de R$ 349.968,58, a ser atualizada porque não houve o cumprimento da política afirmativa no exercício financeiro anterior. A omissão do partido em cumprir determinação legal tem sido reiterada nos termos de julgamento das contas deste mesmo partido em exercícios anteriores. A Procuradoria-Geral Eleitoral identificou e este Tribunal Superior, então, apreciou as seguintes irregularidades. O partido apresentou nota fiscal genérica, sem demonstração de serviço prestado pela empresa responsável pela terceirização. A irregularidade está sendo mantida por mim, porque sem apresentação dessa documentação complementar, não há demonstração do vínculo do serviço com a atividade partidária. Sem observância dos elementos do artigo 24 da Resolução 23.546 deste Tribunal Superior, não é possível ao Diretório Nacional assumir débitos de campanhas eleitorais de órgãos inferiores. Para associar a assunção dessas dívidas, o órgão deve cumprir os seguintes requisitos. A, acordo formalizado de forma expressa entre os candidatos e a agremiação. B, instrumento particular de assunção de dívida em que discriminado o prazo fixado para pagamento. E C, indicação dos recursos utilizados para quitação do débito assumido com recursos advindos do fundo partidário.
Também enfatizo ser vedado aos partidos políticos o recebimento de recursos de pessoas jurídicas para manutenção das atividades partidárias. Pela ausência de notas explicativas da entrada de créditos oriundos de fonte vedada, a agremiação fica obrigada a entregar esses valores ao erário. O total de irregularidades nas despesas com utilização do fundo partidário é no montante de R$ 1.031.684,04, persistindo as falhas que comprometem o percentual do fundo partidário recebido na ordem de 7,67%. Eu estou, portanto, senhor presidente, senhores ministros, votando pela desaprovação das contas, pela gravidade na concentração de recursos do fundo partidário no órgão nacional e pelo somatório das irregularidades identificadas. Estou considerando contas desaprovadas com determinação de recolhimento dos valores irregulares ao erário, acrescido de multa de 3% sobre o montante, nos termos do caput do artigo 37 da Lei 9.096, como voto, como disse o senhor presidente. O voto foi disponibilizado, não apenas disponibilizado, mas foi submetido à votação no plenário virtual. Agradeço ao ministro Carme. O ministro Floriano foi o ministro que destacou, passou a palavra à sua excelência. Senhor presidente, senhores ministros, senhoras ministras, eu havia pedido destaque, baseado em dois pontos que me chamavam a atenção, o percentual de irregularidade, 7,67, e a referência à não aplicação dos recursos mandatórios com promoção de participação política feminina. Mas eu, em que pese ter pedido destaque, estou acompanhando a ministra relatora, porque, no caso, o que prediz o julgamento das contas como irregulares é o conjunto da obra, para dizer assim, ministra Carmen, das irregularidades praticadas, algumas delas em reiteração por mais de um exercício. Inclusive, senhor presidente, chama atenção, como foi reportado pela ministra Carmen, o fato de que o partido tem reiteradamente usado os recursos de maneira concentrada pelos órgãos centrais, o que também é algo que vai contra a própria política dos recursos. E me conforta o fato, eu fui então verificar no voto, de que, em que pese haver o julgamento, a consideração das verbas diminutas aplicadas na promoção da participação feminina, a ministra Carmen atentou para o fato da emenda constitucional que impede que elas tenham alcance de devolução por conta daquela anistia objeto da emenda constitucional. Portanto, senhor presidente, eu acompanho, embora com uma pequena declaração de voto, acompanho integralmente o voto da ministra relatora. Alguma divergência? Ministro Cássio, por favor. Novos cumprimentos. É só em relação, eu tinha ouvido ali antes de entrar na sessão, não sei se houve ajuste, ministro Carmelo, em relação à destinação ao Fundo de Defesa dos Direitos Difusos, daquele valor, não houve nenhuma colaboração nesse sentido? É o único ponto, não é uma divergência, estou acompanhando Vossa Excelência em tudo. Qual ponto, ministro Cássio? O valor que ela coloca aqui do Cidadania, de 349 milhões aproximadamente. R$ 968,58. Né? A consideração que eu faria é se não deveríamos destinar ele ao FDD, o Fundo de Defesa de Direitos Difusos. Ou... Não, eu tenho decidido nos termos exatamente da lei que seja, neste caso, devolvido ao erário. Devolvido. Eu vou apenas registrar, presidente, essa consideração. É uma ressalva, mas acompanho integralmente o voto relatório. Então, proclamo o resultado. O tribunal, por unanimidade, julgou desaprovadas as contas do Diretório Nacional do Cidadania referentes ao exercício financeiro de 2018, impondo de determinações os termos do voto da relatora, com a ressalva do... Quer que conste, ministro Cássio, com a ressalva feita pelo ministro Cássio em relação ao item. Só pego o item depois. Para encerrar, apregou as listas, a única lista da pauta, como sempre recordo, as listas são
fixadas no quadro ao lado da entrada do plenário e também previamente divulgadas na internet. Lista número 1 de relatoria do ministro Cássio Nunes Marques, com 2 processos, nos quais se nega provimento aos agravos, julgando prejudicados os pedidos liminares. Há alguma divergência? Então, aprovada por unanimidade. Antes de encerrarmos, eu gostaria só de comunicar não só aos eminentes colegas, ao Ministério Público, aos servidores, mas àqueles que nos assistem, que ontem, segunda-feira, dia 18, nós iniciamos uma campanha pelo Tribunal Superior Eleitoral, na verdade, por toda a Justiça Eleitoral, iniciamos uma campanha dedicada ao voto dos jovens, com o slogan Participe do Festival Primeiro Voto com a Justiça Eleitoral, a sua voz vai fazer história. A Semana do Jovem Eleitor 2024 busca incentivar que aqueles que têm entre 16 e 18 anos, e todos sabemos o voto é facultativo, o alistamento é facultativo e o voto também é facultativo entre 16 e 18 anos, mas essa campanha busca incentivar que esses adolescentes retirem o título e participem efetivamente das eleições municipais deste ano. As redes sociais do Tribunal Superior Eleitoral e dos 27 tribunais regionais eleitorais, inclusive do Distrito Federal, que não tem eleições esse ano, mas o presidente Limar Adorbelinati está nos apoiando também nessa campanha, só para preparar os jovens do Distrito Federal para a votação de 2026. As redes sociais do TSE e dos 27 tribunais regionais eleitorais vão reforçar esse chamamento cidadão, eu diria, aos jovens, para que participem pela primeira vez nas eleições. Essa mobilização digital contará com a parceria de organizações da sociedade civil, de instituições públicas e privadas. Além dessa mobilização digital, durante essa semana, a Justiça Eleitoral em todo o país também fará ações especiais em diversas escolas com esse mesmo foco de atrair o público jovem, os adolescentes entre 16 e 18 anos, para que se alistem eleitoralmente, para que retirem o seu título eleitoral já com a biometria. Ainda é importante lembrar que nos 3 primeiros meses desse ano, o terceiro mês ainda não acabou, mais de 609 mil jovens entre 15, quase completando 16 anos e 18 anos, solicitaram a primeira via do título de eleitor. Ou seja, doutor Alexandre Espinosa, que é um eleitorado maior que eleitorado de vários estados do Brasil, maior do que o eleitorado do Amapá, maior do que o eleitorado do Acre, Roraima, Rondônia, Sergipe. Ou seja, é um contingente importantíssimo de eleitores que se junta aos mais de 156 milhões de eleitores brasileiros. Eu repito, antes de março acabar, já 609 mil jovens já se alistaram. E nós esperamos que isso passe de 1 milhão brevemente. Então, todos os anos o TSE reforça essa comunicação com o público jovem. Nas eleições de 2022, essa parcela do eleitorado foi uma das que mais cresceu, mostrando o interesse da juventude e dos adolescentes em participar efetivamente da democracia, da luta pela democracia, do reforço, do fortalecimento da democracia. O prazo para retirar o título de eleitor, fazer transferência de domicílio ou regularizar a situação eleitoral, é bom lembrar, isso vale para todos os brasileiros e brasileiras, independentemente da idade, se encerra no dia 8 de maio. Então, agradecendo a todos os colegas, eminentes ministras, ministros, ao vice-procurador-geral eleitoral, aos senhores advogados que fizeram sustentação oral e aos demais aqui presentes, às senhoras advogadas, aos servidores, desejo uma boa noite a todos e declaro encerrada a sessão.